Delgado. Keep your seatbelt fastened while your seat is during takeoff landing and whenever the fasten seatbelt sign is on. É neste avião existem 10 saídas de emergências, todas devidamente assinaladas. Once towards you, place it over your nose and mouth. Adjust the elastic band around your head and breathe normally. After placing and adjusting your arm mask, also pull down an upper mask on any child sitting next to you. If you're using a protective mask, you have to remove it before placing the oxygen mask. O cliente de salvação encontra-se dentro de uma bolsa debaixo do seu lugar. Veste-se passando a abertura pela cabeça. Ajusta-se à volta da cintura. Enche automaticamente, puxando o cordão com pega vermelha, soprando no tubo lateral de enchimento. O colete, depois de insuflado, também pode ser usado como boia. Só deve ser insuflado fora do avião. A leitura do folheto de segurança completa todas estas indicações. Obrigada. There is a life jacket inside about under your seat. Place it over your head. Adjust it around your waist. For the life jacket to inflate automatically, pull the red tag or use inflating tube. When inflated, a life jacket may also be used as a floating device. Life vest can only be inflated outside the aircraft. Please read the safety card. Thank you. Mais uma vez, muito bom dia. Está perto do membro da Star Alliance, o comandante Reinaldo Soares e toda a tripulação apresentam-lhes as boas-vindas a bordo. A nossa viagem com destino a Lisboa terá duração aproximada de 2 horas e 15 minutos. Pedimos que apertem o cinto de segurança, endireitem as costas da cadeira, recolham a mesa e abram a cortina da janela. Por razões de segurança, as luzes da cabine serão reduzidas antes da descolagem. Até ao Air Portugal, encontre com os seus parceiros Star Alliance, seja-vos uma excelente viagem. Obrigada. Once again, good morning, TAP Air Portugal Star Alliance member, Captain Reinaldo Soares and the entire crew would like to welcome you on board. Our flight to Lisbon will take about 2 hours and 15 minutes. Please ensure that your seatbelt is securely fastened and your seatback is in the upright position. Stow your table and open the window blind. For such the reasons, we'll dim the cabin lights before takeoff. TAP Air Portugal in Cochero with its Star Alliance partners wishes you an excellent flight. Thank you.